break. Yeah, spring break. Fala aí, pessoal, firmeza, aqui é o Matheus e galera, estamos aqui no servidor do Mineplex pra jogar um minigame louco aqui que eu encontrei aqui, ó, tipo, tem o Speed Builders, eu não sei se eu, pode ser que eu jogue Speed Builders depois, mas tem um minigame aqui que eu tô vendo agora aqui que é o Gladiators, é o bagulho de gladiador, né, deve ser uma treta louca, um PVP maroto, então eu fiquei com vontade de jogar isso daqui, eu joguei uma vez já. Eu vi como que é, eu cheguei, tipo, fiquei em terceiro lugar. A gente começa com umas armaduras fracas, depois vai aprimorando, vai ficando mais forte e tal. Daí tem um arco, tem uma espada e tem uma vara pra você duelar com os caras, né? Então eu achei interessante, eu falei, mano, eu vou gravar isso daqui pra ver como que vai ser, véi. Então vamos ver como vai ser essa partida louca, galera. Bom, eu conto com o apoio de vocês aí, compartilha o vídeo com os amigos aí, manda pra galera toda, deixa um like aí pra ajudar na divulgação também, que é muito importante. E já se inscreve no canal se não for inscrito, porque, mano, é sério, é muito importante isso, vocês me ajudam muito. E é nóis, o que é isso aqui, Mineplex Player Service, ah, tá ok. Então, vamos lá pra partida, galera, a gente clica aqui no Gladiator, já entra nessa partida aqui que já tem 15 pessoas, o bagulho já tá lotado, tem um kit aqui, ó, deixa eu selecionar esse kit, eu não sei se é bom, mas eu acho que deve ser bom, temos aqui 13 segundos pra começar a partida, tem alguém soltando fogos, cadê as madeirinhas de fazer o parkour, tem umas madeirinhas pra fazer parkour, olha o Goku, Goku, Kakaroto, I love you, Kakaroto, vamos tretar, vamos ver quem dá o Kamehameha, beleza, vai começar. Tem que derrotar o meu inimigo pra mim avançar pra próxima etapa, né? Então vamos lá, galera. A gente já tem aqui arcos e as bagulho. Eita, eu não vou tretar agora? Pera, eu acho que é aqui a minha arena. Cadê o cara? Please wide, next round I will start. Ai, caraca, eu tô bugando, pera. Ali é o cara que vai tretar comigo, certo? Não é? Eu tô bugado, eu vou tretar com esse cara aqui? Mas eu tô com os itens de... Eu não tô entendendo, galera. Parece que eu vou tretar com esse cara. A gente tá bugado, tá falando pra mim esperar o próximo round começar. Ah, mano. Hacker? Quem é hacker, véi? Bugou. Aí, começou a treta. Calma aí, amigão. Ah, véi, bugou tudo. Não começou direito. Ah, véi, que merda, mano. As ideias do... Tá, voltei aqui, entrei mais uma, eu não sei o que aconteceu na outra, velho, bugou tudo, eu não entendi nada, vamos ver se agora o negócio vai certo, mano, eu acho que o Kakaroto bugou a partida. Beleza, ali tá o carinha que eu vou ter que duelar com ele, certo? É, aquele carinha a gente vai tretar aqui, eu já vou pegar meu arco, mano, que eu vou tentar dar flechada nele, galera. Vamos tentar uma flechada nele, ó. Ah, ainda não pode, tem que esperar 2 segundos, aí, eu errei a flecha. Droga, ele acertou a flecha. Meu Deus, agora eu tenho que tretar com ele, galera. Vamos lá. Nossa, o cara é muito bom, eu vou morrer. Ah, não. Ah, velho. Tá, galera, vamos ver se eu não morro agora, né? Porque eu não quero morrer, mano. Mano, eu sou um horrível nesse bagulho, velho. Ô, quando eu não tava gravando, eu fui mó bem. Tô bem triste agora, sério. Quando eu não tava gravando, eu fui mó bem. Eu acho que é o mapa. Esse mapa aqui não vai com a minha cara, velho. Você não vai com a minha cara? Você não vai... Com a minha cara. Começou a treta, galera. A gente tem que matar aquele cara ali, ó. Aquele cara ali safadão, ó. Ele tá escondido ali atrás. Opa, já acertei uma flecha nele. Vamos mais uma flechada. Aí, agora a gente vai na espada, galera. Vamos tretar com ele na espada. Boa. Ele se escondeu aqui, mano. Por que que ele tá abaixadinho aqui? Ele é louco, ele tá correndo, galera. Morreu! Ganhei. Próxima batalha. Siga as partículas. Agora sim eu consegui ganhar. Aqui, as partículas tá mandando eu vir pra cá, galera. Então, não, as partículas tá louca, velho. É pra ir pra lá. Ô, essas partículas aí me enganando, velho. Beleza, cheguei aqui no centro. Agora a gente tá com a espada de pedra e armadura de ouro. E eu vou tretar com aquele cara ali, mano. Vai começar aqui. Place white, next round, offset players. Beleza, agora começou. Então, eu vou tretar com esse cara aqui, mano. Eita, ele já vem pra espada já, mano. O cara é louco, velho. O cara já vem na espada, velho. Olha esse cara, mano. Olha esse cara, tá me batendo aqui. Socorro, produção. Flechada. Nossa, quase que eu matei ele na flecha, mano. Putz, grilo. Nossa, sou muito ruim, velho. Eu tenho que treinar mais. Tá louco, velho. Deixa eu ver aqui as batalhas. Olha lá, como é que eu passo aqui pra assistir? Olha lá, os caras tão tretando ali. Tão tretando do outro lado. E aí depois vem a final, eu acho. Aqui, esse cara ganhou. Daí ele tá indo pra enfrentar o outro. Boa. Ele vai chegar ali, tem que esperar acabar do outro lado.
Tem que esperar a treta do outro lado morrer. Olha que legal, tem um portãozão aqui, ó lá. Os caras estão tretando. Daí quando acabar esse, o carinha vai pra treta. Vamos ver. Os caras não se matam logo, velho. Eles estão nas flechas ainda. Beleza, olha lá, eles estão tretando lá. Pou, pou, pou. Vai, mano. Aí, o carinha matou. Aí agora vai começar a treta desses dois aqui, ó. Vai começar a treta desses dois. Agora... Ah, velho, sério que o portão fechou, mano? Eu não vou conseguir ver as finais. Como assim? Não, eu vou ver as finais aqui, ó. Ah, boa, a treta final aqui, galera. Pei, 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 parabéns. Dominique ganhou. Mano, na outra vez eu fiquei em terceiro, velho. Esse bug é muito legal, mano, eu gostei desse joguinho. Eu vou tentar mais uma, vamos ver como a gente se sai nesse jogo louco aqui da Zimburana, velho. Deixa eu ver, esse kit faz o quê? Eu não sei, mas é um kit. Eu selecionei aqui, eu não sei o que, que ganha, o que perde. Tem uma tag aqui, Hotbar Editor. Ah, eu posso mudar aqui a posição dos negócios, ó. Tipo, posso fazer isso, ó. Daí ia ficar espada, flecha e pá. E eu posso salvar. Sensacional. Opa, tem um carinha aqui. E aí, mano, é nóis. Beleza, é nóis. Tamo junto, tamo junto, tamo junto, tamo junto. Tamo junto, cara pálida. É nóis. Vamos lá, galera. Vamos ver como a gente vai sair agora nessa partida. Porque, meu Deus do céu. A gente é ruim demais, né? Mas vamos que vamos. Vamos que vamos. Já vai começar aqui. A menininha tá ali de costas. Mano, ela já tá de costas pra começar, né, velho? Ó, ela tá de costas. Ela tá meio perdida, eu acho. Ela já vai vir na espada, galera. Então já vamos tretar na espada aqui, galera. Vamos tretar na espada aqui, moleque. Aqui na espada, moleque, moleque, moleque. Não, ela é muito boa, véi. Como ela me matou, mano? Eu não acredito, véi. Meu Deus, você viu que ela me bateu, tacou vara, bateu e tacou vara. E, mano, você é louco, tio. Beleza, galera, entrei em mais uma. Mano, essa vai ser a última, sério, na moral, mano. Porque tá difícil, galera. Tá difícil, o bagulho tá complicado. Tá ali o meu oponente. Eu acho que eu vou errar a flechada, mas tudo bem. Eu quero dar uma flechada nele, véi. Quero dar uma flechada nele, véi. Ó, ele tá ali no cantinho, como quem não quer nada, só esperando. Tá dançando pra lá e pra cá. Eu vou pra cima. Eu vou pra cima, porque ele tá dançando muito, véi. Ele tá dançando muito, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, começou a treta, galera. Ih, eu tô perdendo. Eu tô perdendo, véi. Eu não tô conseguindo dar dano nele. Vamos correr, vamos correr, vamos correr. Não! Não! Flechada no joelho. Outra flechada. Mais uma flechada. Droga, eu errei a flechada. Não, morri. Ah, mano, esse joguinho é muito roubado. Na moral, velho. Que joguinho roubado, mano. Olha os carinha aqui, tretando aqui, ó. Tá, mas então é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui, o Gladiador. Mano, esse minigame é louco. Joguem aí, porque é da hora demais, velho. Tem as tretas aqui da galera, ó, o pessoal tretando, daí vai avançando de etapa. Gostei pra caramba, bem legal. Então é isso, galera, esse vídeo vai ficar por aqui, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem um like aí, se inscreva no canal se não for inscrito pra não perder os próximos vídeos, beleza? Porque aí você se inscrevendo, você vai receber os próximos vídeos. E aí é isso aí, é isso aí. Compartilha também com o pessoal pra ajudar aí na divulgação. Então é nóis, galera, valeu, falou e fui!